O ministro chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência, Paulo Pimenta, rebateu as críticas feitas pelo deputado André Janones sobre a comunicação do Planalto. Janones, que participou da coordenação da campanha digital de Lula no ano passado, tem afirmado que o governo está cometendo erros básicos nesse sentido. Em resposta, Pimenta disse para não, para que não esperem, para que não esperem. Falei de novo para que não esperem da Secom uma política de lacração, ha, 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 negão. Cara, eu falei que ia chamar o pimenta, mas eu, olhei, eu falei que ia chamar o pimenta. <laughs> eu falei que ia chamar o palumbo? Mas eu olhei, eu olhei pro negão, eu olhei não, pro negão e falei: certo, com você, você tá "Vai você, vai bola. com você, palumbo". Vai com você, palumbo. Então, o Janones ele é um grande lacrador, né? A política dele é de fazer lacre o tempo todo. E Meu a gente estava conversando aqui no intervalo, enquanto. Tem essa briga de extrema direita com extrema esquerda. Tem alguém morrendo agora na porta no hospital por causa de atendimento público, por causa de falta de atendimento do SUS, por causa de falta de remédio, cirurgia. O que eu recebo aqui de pedidos de internação é absurdo. Sério? Alguém está morrendo neste momento e eles estão querendo lacrar. E o mais engraçado é que o senhor Janones ele arrebentava o Lula tempos atrás, descia a palumbada no, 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 é no Lula e agora se bandiou pro lado dele. Então desconfie sempre dessas pessoas que ficam pulando de um lado pro outro, de um lado pro outro. Não tem uma conduta reta, não tem uma conduta uniforme. Se aonde tá melhor, eu vou para lá. Ah, tá melhor aqui? Eu vou para cá. Desconfie desse tipo de pessoa. Para mim, ele é um grande inimigo do próprio governo Lula, porque ele causa intriga, ele quer intriga, ele se fomenta, ele cresce com a briga, ele quer brigar. Enquanto isso, o povo sofre, e do governo que ele apoiou. E agora ele está lá, causando discórdia no próprio governo. É isso, eu vou repetir, porque nós temos risada juntos, né? Eu vou ler aqui na minha pauta, ó. Em resposta, Pimenta disse para não esperarem da SECOM uma política de lacração. Para não esperarem da SECOM uma política de lacração. É o fim da picada, né, Negão? Pois é. É o que o Janones faria, né? Já é a política da lacração. O, o papel da Secom é, é até um pouco simples, o papel deles. Eles servem para informar a população o que o governo está fazendo. É isso. A Secretaria de Comunicação é justamente isso. No, no governo Bolsonaro a Secom trabalhava legal. O Bolsonaro tinha a sua, a, as suas páginas também. Cada ministro dele também estava sempre informando. Mas Pra chegar no grande público, a gente tem às vezes uma impressão de que a internet está em todos os cantos, todo mundo está conectado à internet, tem não sei quantas mil pessoas nos assistindo agora, mas a televisão ainda é muito poderosa. Muito, muito poderosa. Ó, oh, pra vocês terem uma ideia, eu tenho 700 mil inscritos só no YouTube. Eu encontro direto gente que não fazia ideia que eu tinha canal, só porque eu apareço uma vez por semana aqui. Oh, olha o poder que é a televisão. Eu encontro muita gente assim. No Brasil mais de 60% das pessoas não têm acesso à internet. Exatamente. Tá? Eles vivem, sabe como? Eles vivem no Wi-Fi. Uhum. E esses números de pessoas que não têm o um mobile rápido, eles entram nesse número, que é o um uhum. número do IBGE, inclusive. Mais de 60% das pessoas no Brasil não têm acesso, não têm acesso à internet. O papel do governo, o papel da SECOM... Não é ficar fazendo intriguinha, o papel da Secom não é ficar respondendo, fazendo respostinha. Esse é o papel dos blogueiros. Deixa isso para os blogueiros, deixa isso para os jornalistas, deixa isso para as pessoas comuns que hoje todos somos. Assim, eu não gosto tanto de usar a palavra jornalista porque eu acho que é um, é um cargo que eu respeito muito, mas todos nós somos comentaristas. É assim que eu acho que todos, todas as pessoas são. Eu mesmo não me enquadro no, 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 no ramo de jornalista. Eu gosto de ser chamado de comentarista. Esse é o papel da Secom. Acho que o Paulo Pimenta está certíssimo. É só o que a gente quer saber, o que o governo está fazendo pelo nosso país. Eu não quero ter que, ter, ter que encontrar o Lula e gritar para ele: Lula, marcar o Lula. Eu não quero marcar o Lula, eu quero que a própria Secom se vire e, e, e informe a gente. Eu não quero a, a Secom fazendo respostinha, não quero a Secon fazendo meme. Nesse ponto, o Paulo Pimenta está muito certo. Pepe, estou com você agora aqui no, no raciocínio sobre o Paulo Pimenta, porque o Negão levantou uma dúvida para mim. Porque o Pimenta, para mim, era uma grande incógnita. E agora eu não, de, co, continua, na verdade, como uma incógnita. Eu queria bater um pouco nele, mas não consegui. Vocês <laughs> gostam, gostam de bater no Janones, né? Aqui embaixo é. dos Janones vocês aplaudem. E tem uma certa razão, né? Eu gosto, de, eu, na época das eleições. Eu coloquei isso em todos os programas que eu participei, que eu era contrário ao método Janones, ao janonismo. Eu não acho que política se faz desse jeito, de forma agressiva, de forma é, intimidadora, de forma é, verborrágica. Política se faz buscando consenso. E a forma como o Janones se portou nas eleições, no meu entendimento, tirou o voto do Lula. E foi isso que a campanha do Lula achou. Porque a campanha acabou, as eleições terminaram, e o Janones teve um cargo no governo federal. Não teve nenhum cargo no governo federal. Ou seja, o resultado prático da conduta do Janones foi excluir ele do governo Lula. Né? E o Pimenta está certíssimo. Né? Ele, é, ele agora é ministro da comunicação. Né? E ele tem o dever de, usando os, os princípios da impessoalidade, da legalidade, da moralidade administrativa, gerenciar a pasta dele. Que é uma pasta, como, como bem disse o Negão aqui, visa informar a população os feitos do governo é e isso é difícil para caramba pra você conseguir atingir a outra Exatamente. ponta mostrar para a população o que você tá fazendo e, e ter apoio da população e, e nem só apoio mostrar a população e fazer a população entender para que serve o governo engajar, isso é muito difícil né? engajar é muito a difícil então Pimenta tem razão em se colocar contra a política da lacração contra o jornalismo né? política se faz de forma adequada Buscando sempre o consenso. É isso aí. Nossa, você foi muito perfeito, né? você está é. muito bem o <laughs> falar. Doutor Davi, é é... há uma dor de cotovelo, então, por parte do Janones, para cima do Pimenta. Acho que esse cargo era o grande cargo que ele almejava? Eu acho que sim. É isso que o Felipe falou. Ele se meteu os pés pelas mãos na campanha. Né? E ao final da campanha, <laughs> ele foi simplesmente. Eliminado pelo PT, né? De qualquer condição, de qualquer cargo. Agora, para mim esse negócio é o seguinte, sabe? Lá em Minas a gente fala assim, acho que aqui também, ó, É o sujo falando mal lavado, né? É. é, é, que é que a que gente tem, não sei. é? é Porque a gente tem que lembrar aqui o seguinte, esse. O, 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 teve duas lacrações violentas da SECOM recentemente. Primeiro com a casação do, do Deltan, né? Que eles soltaram lá um. Um arremedo de PowerPoint, imitando o PowerPoint do Doutor do lá na época vingança, do. Vingança, né, Doutor? De vingança, vingança, soltaram isso. E também soltaram uma lacração danada na época das, das joias lá, aquela questão das joias envolvendo o, o Bolsonaro. Quer dizer, pra mim, é o sujo falando mal lavado, entendeu? Tá todo mundo na mesma, na mesma barca, sabe? Ninguém se salva, não. Só que um tem que, que. Um tem que ter. Exercer um papel institucional, no caso do Pimenta, como ministro, né? O outro é isso que o Felipe falou, é um. Bom, no, no... <laughs>